Galera, eu quero que você, literalmente no começo desse vídeo, comente aqui nos comentários qual é o bioma mais pesado do Minecraft. O bioma que é mais pesado. O bioma que tu entra e ele laga, galera. E eu já vou falar qual que é o que eu acho mais lagado. É a Jungle, tá? Jungle, de longe, é um dos biomas mais lagados dentro do Minecraft. Mas agora o jogo meio que adicionou Mangrove. E Mangrove também vai ser um novo bioma. É muito, muito massivo, cheio de blocos, cheio de coisas dentro do jogo que podem fazer travar o seu Minecraft. Então eu vou mostrar aqui para vocês um jeito específico de mostrar esse bioma para vocês. Vai ter o bioma no mundo, somente um bioma de mangrove, vai ter nos Float Island e também no estilo caverna. A gente vai descobrir o que vai acontecer em todos esses modos dentro do Minecraft, no novo bioma Mangrove, que se chama Pantanal em português. Bora lá? Estragar o meu PC? Bora, galera, porque vai travar. Enfim, se você puder deixar aquele gostei, tamo junto, se inscreve aqui no canal para me ajudar a chegar a 1.700.000 inscritos e bora pro vídeo, que tá bem interessante. Então, beleza, galera, chegamos aqui dentro do Minecraft e o Mangrove já está aqui atrás. E só porque eu falei que o bioma mais lagado do Minecraft é a jungle, foi spawnada aqui uma jungle do lado da Mangrove. Então, galera, eu vou estar com muito lag nesse vídeo, tá? Muito lag provavelmente nesse vídeo. E vamos lá, primeira coisa que eu vou falar para vocês: Mangrove tá lindo, tá? Cara, esse bioma de Mangrove, do Pantanal, tá muito, muito bonito, tá? Tá muito legal. Tá feio e bonito ao mesmo tempo? Sim. Na real, ele tá feio e bonito ao mesmo tempo, tá? É verdade. Isso vocês têm que concordar, tá? Ele tá feio e bonito ao mesmo tempo. Eu gosto dele, eu acho ele bem legal. Essas novas árvores aqui, meu irmão, são bem bacanas, tá? São bem bacanas e vocês têm que concordar com isso, tá? São bem bacanas essas árvores aqui, tá? Mas enfim, olha só o Mangrove, como é que ele se comporta dentro do jogo. Cara, tá bem legal, velho. Tá bem legal, mas a gente percebe que ele é meio maciço, né? É meio difícil de entrar dentro dele, né? Então, assim, eu quero ver como é que ele vai se comportar quando ele virar somente um bioma dentro do Minecraft. Provavelmente vai lagar pra caramba o meu PC quando a gente for criar esses novos biomas. Mas ele tá bacana. Eu só não sei se ele vai ter uma utilidade tão interessante como os outros biomas e tudo mais dentro do jogo. O que que será que vai ser spawnado aqui dentro dele? Vai ser spawnada a nova vila dos villagers de Mangrove? Seria bem interessante. Será que vai ser adicionado sapos, um sapo diferente dentro desse bioma? Qual vai ser a raridade dele? Pelo que eu vi, não tem uma raridade tão distinta assim quanto a dos outros biomas. Mas é interessante ao mesmo tempo. Mas enfim, agora. Ó, mais um Mangrove aqui. Olha esse bioma, mano. Esse bioma tá bem diferente dos outros, né, cara? Tá muito louco. Olha só essa arvorezinha, velho. Que gigante, mano. Nossa, elas podem ter um tamanho muito grande. Mas enfim, vamos lá fazer o primeiro mapa do Minecraft que vocês já vão falar: meu Deus do céu, Stux, pra que lagar o seu PC? Mas eu vou testar. Vamos colocar um criativo, vamos aqui no More World Options. Aqui a gente vai colocar, olha só, Single Biome. O que é Single Biome? É apenas um bioma dentro do jogo, tá? Então, se a gente vir aqui e escolher Mangrove, vamos descobrir o que vai acontecer. Lembrando, as estruturas estão ligadas, então muito provavelmente vai aparecer uma vila, tá? E se a gente encontrar uma vila? Será que é possível encontrar uma vila na Mangrove Biome? Eu não tenho certeza. Se a gente encontrar uma vila, será que eles vão estar tipo aqueles villager roxo? Não sei, aqueles villager extinto que não aparecem dentro do Minecraft, apenas se a gente spawnar um villager no bioma de Swamp. Será que vai aparecer? Bora lá ver, galera. Já volto aí. E beleza, galera, spawnamos aqui, tá? Spawnamos. E eu ainda não sobrevoei, eu tava esperando carregar, mas. Meu irmão. Isso. Oi, que louco! Ah, não, velho. Não. Pera aí, velho. Cara, isso daqui vai ser bem legal. Isso daqui vai ser bem legal. Mais legal do que eu imaginei, velho. Deixa eu ver isso aqui. Ah, meu irmão. Ah, meu irmão. Ah, meu irmão. Bom, as cavernas não tem nada a ver com o bioma de Mangrove, eu sei, mas é muito bonito, tá? É muito bonito. Bom, enfim, temos aqui o bioma de Mangrove, apenas Mangrove. Então teremos aí, olha, a gente já pode estar tendo uma ideia de como o Mangrove vai se comportar. E olha que coisa incrível que vai ser esse novo bioma. Cara, esse bioma aqui vai ser bem legal, velho. Esse bioma aqui vai ser bem legal. Bem legal, mas ao mesmo tempo bem travante, tá? Bem travante é ótimo, né? O português do estúdio. Mas bem travoso mesmo, cara, porque
Assim, ele é muito extenso e muito denso ao mesmo tempo. Muito denso mesmo. É muito cheio de bloco, é muito cheio de coisinha. Então, vai dar uma lagada dentro do teu Minecraft, com certeza, meu brother. Com certeza. Mas é interessante. Bom, assim a gente já deve ter visto aí uma ideia. A gente tem uma ideia agora de como ele vai se comportar. Nossa, tá bem legal. Isso daqui tá bem legal, velho. Nossa senhora, mano, um bioma... O Minecraft tá muito louco. Olha isso aqui! Meu, olha isso, cara. Que bacana, velho. Que bacana. Bem legal, bem legal, bem legal, bem legal. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou criar outro bioma. Outro bioma. A gente vai criar Floating Island. É possível ainda fazer isso aqui dentro do jogo? Eu não me lembro se é. Sim, biome. Ah, não tem como? Amplifier de single biome. Não tem como. Não tem mais como fazer. Pera aí, galera. Single biome. Como é que eu colocava? Como é que eu colocava isso daqui, galera? Eu não me lembro mais como é que eu fazia isso, gente. E... Pera lá, galera. Já vem. Ok, galera, eu descobri como é que a gente vai fazer isso daqui, tá? É bem complicado, porque não existe mais Floating Island, então a gente vai testar uma coisa. É o seguinte, como eu já criei um bioma só de mangrove, eu vou fazer o quê? Eu vou clicar em editar, exportar o World Generator Settings. O que, que vai acontecer isso daqui? Eu vou criar uma pasta dentro do meu mapa com esses settings que eu coloquei. E aí, o que, que acontece, galera? Eu vou mostrar pra vocês... Open World Folder, ok. E tá aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer. Olha isso daqui, galera. Olha o trampo que eu vou ter que fazer. Tá vendo isso aqui? Eu vou clicar com o botão direito, vou abrir ele com o Witch Notepad++, tá? E aqui eu vou ter aqui, deixa eu ver... Ah, em algum lugar aqui, a gente coloca, em vez de Overworld, a gente coloca... É Floating Island. Então, pera aí. Então, beleza, galera. Aqui, ó, bem nessa parte, a Minecraft Type. Vamos ver se vai funcionar, tá, galera? E aí eu vou colocar, em vez de Overworld, a gente coloca Floating Island, tá? Eu não tenho muito certeza se isso daqui vai funcionar. Pera aí, deixa eu ter certeza, tá, gente? Ok, quase que eu estava errando, galera. Na verdade, não é aqui no Type, é no Settings. Aqui, Overworld, a gente coloca Floating Island. A gente vai salvar... Eu espero que tenha salvado. Deixa eu ver. Deixa eu testar de novo, galera. Porque eu não tenho muita certeza se isso daqui vai funcionar ou não. Floating Island. Ok. Então salvamos, né? Agora a gente vai testar pra ver se isso daqui vai funcionar. Como é que a gente vai fazer? A gente vai criar um novo mundo. Vai colocar no criativo. Vai colocar aqui, ó. More World. Importing Settings. E a gente vai tentar achar aquele... Esse local aqui, galera. É bem difícil, mano. Isso daqui é bem complicado. Vamos lá, ó. Pronto, abrir. Ah, eu não consigo. Ah, mas aí tá me trollando. Como é que eu vou fazer isso daqui? Floating Island não funciona no jogo e não tem mais como, velho. Que parada triste, mano. Que parada triste. Eu jurava que iria funcionar, velho. Poxa, tô bem triste de não tá funcionando isso aqui, galera. Eu jurava que ia funcionar. Infelizmente, Floating Island não funciona mais dentro do jogo, cara. Eu queria muito que funcionasse, mas infelizmente não vai rolar, galera. Eu tô tentando aqui abrir, só que ele não vai. Que pena, galera. Já volto. É, galera, infelizmente não tem mais como, cara. Pô, fiquei muito triste, velho. Muito triste. Mas enfim, galera, toma cuidado aí com o Mangrove dentro do teu Minecraft, porque muito provavelmente ele vai travar. A não ser que venha novas atualizações aí do jogo pra deixar o joguinho, ó, mais liso. Enfim, um beijão, tchau, tchau e tamo junto.